Nós estamos back do meu programa Pro Info. De maneira que você é tarde, nós estamos conversar com o parlamentário para o Movimento Futuro Corchão MFK, a senhora Jacinta Constância. Agora, eu tenho estúdio, o número de telefone está 671-3522. O banco pergunta não conciso, quanto a história, 671-3522, está ali na pantalla. Então, o WhatsApp nós também. Na 683, também saiu a pantalla, 5005, ao 566-2643. Então, WhatsApp, nós estamos mandando mensagem, livremente, e ainda não tem Facebook, Pro Info Criollo, ao YouTube, para fazer um comentário, Rosa Joma, tinha que atender. Estamos com o www.bonsbonca.tv. Vamos começar, vou botar a mira turcos, tipo, gel, carnaval, etc., Bons TV. Bons.tv, também botar no nosso tipo de jeito, outro sistema não por mandar, chama 671-3522, só manda o WhatsApp, o número não se dá. Nós queremos boa tarde, feliz ano, feliz carnaval na Jacinta Constância. Dangue para todo mundo com a nossa vitória. Dangue, Francis, dangue pela oportunidade. Ando via mais, dangue pela invitação, ando nos tem para escutar e na fiel televidente, andamos um bom ano, força, e bendição. Porque essa está para o meu via me teatro para depois com a Anha abre, gostei para servir para o de Corsó e para contestar para a pergunta que eu tenho. Correto. Nós temos um parlamentário e nós estamos no lado, tá, me disse o comunicado de prensa, me quer ter um contenido, Francis, me disse que há três pontos, veja que tem seguro. Sim, não? Como está agora, para os últimos cinco anos. Tem uma pergunta. Pero está bom para nós, na essência. É o que elas saem do Corão? Tem a ver com o funcionamento de nosso parlamento. Correto. É um presidente, 21 e tem, então ele não tem assunto de, ah, me está sustentando. Não, está agora para votar parlamentar. Eu quero começar com a pergunta aí. Sim. Se vou permitir. O que está passando com ele? Está tendo a governação, não está... Bisa, ei, para a MFK anda bem, pero está brigamento de tim. A MFK não está fazendo nada. Que você está dizendo? Você está parte também de governação. É de democracia, não sei o quê. Bom, em verdade, está assim, eu tenho trias políticas. Eu tenho Ministério Público, eu tenho Governo, então eu tenho Parlamento. O Parlamento está o órgão mais alto, que é o órgão que está a lei e, à vez, está a controlar o Governo. Para o que eu não sei, agora tem eleição, está para escolher parlamentário. Então, o partido político não está a nomear o ministro. Então, eu tenho a parte de Edvorando Marte, que está vai fazer o trabalho para implementar o qual não é a PAP de GD, quadro de 4 anos. Mas o parlamento está um órgão onafangla, que é nós está independente. Nós está 21 parlamentários, de qual é presidente, que o senhor Millerson é caso aqui, está parlamentário mesmo coisa que nós. E não está mais nem menos, está mesmo parlamentário que nós. E a única função que tem extra está, que está presidir a reunião de parlamento. Então, para nós, para arriba, é democracia total que nós vamos respeitar. Nós vamos mirar de um passado, com o tempo de partido país, estava tá, de uma governação que ainda segura o presidente de tempo, e Mike Franco também está assim, algo similar. Passou para botim, não tem botim de dois parlamentares que sustentam o governo, para o governo portei vigente. Mas, naturalmente, 21, 22 da parlamentária, 21 da oposição, ando, 9 da oposição dispensa, para formar 21. De mês de 22, não está sustentando o governo e firma também que não está sustentando o governo. Mas não está sustentando para ter um governo, para ter 9 ministros. Mas esse não mais destrova, não trabalha como parlamentário. O PBA tem diferentes problemas que o Corsó está confrontando, porque como parlamentário na sede oposição, a coalição, está se pergunta na um a outro ministro. Mas nós temos assim, para meio de presidente de parlamento. E nós tomamos nota agora, nós de oposição, seguro Movimento Futuro Corsó, faz diferentes perguntas, nós, carta, não está guardando contestar, mas também mais leu. Não está tarde para contestar. Não. Conforme a RVO, que está em regulamento de ordem, artigo 6.4, está visa que o presidente de parlamento mestre chama a reunião dentro de 4 dias.
Sem nota sossodi. Ando aqui com a passa agora e vou mirar outro parlamentar de coalição que está sostenendo o governo, está pedindo reunião depois de nós, a fazer pergunta depois de nós, e não está bom contestar. Ando da primeira viata, na várias ocasiões, não se prueba de ser. Paga nos papéis de Banco Central, com quase 1000 dias a dura para não, para tratar de reunião. Segundo o grupo EABABA, e sim a tratar de reunião também. E isso está como. Tanto a oposição, a coalição, nós temos 21 parlamentares que têm quase nosso trabalho. Então, nós a pedir uma reunião foi com 18 de agosto, de com, para nós mirar a problemática que está tendo, rondo de produto não caduca. A ONU está MFK BCC, não está? Senhor Scott BCC, senhora Constância, está com nós mirar, se mirar com nosso próprio ovo, não, com estabelecimento, não, está ganha placa considerável bem ter para saúde e então não tem nem risca o aquele produto é não está visível mas bem ter a fazer algo com ele não não que perde sem não que queda manter um produto que está malo para saúde e então andar nos visa 18 dias hoje até com a hora aqui está mais com 6 luna acaba meses 4 dias passa na mais com segundo 6, 7, 8, 20 ocasiões se não está papi aqui de 6 luna tempo então agora está na nossa para pondrar. Mas bom presidente, botei para trás na bem-estar de parlamento, que está em órgão com o povo escolhe para trás, ou botei como rubber stamp de governo. Então, nossa visa, se esse não é o caso, põe no reunião. Nós acordamos que 2 semanas passadas, presidente de parlamento aponta o líder seu Geras Cota que tá vale a pena ainda pôr uma reunião de magnitude aqui. Não se precisa compolar, passou ainda o povo está vivo de insegurança. Mas você está pôr que nós volvemos a escrever uma carta trabalheira que nós está pedir o presidente de parlamento para pôr reunião mais pronto que está possível. Me percebi assim que nós conversamos 2 semanas passadas com a Comissão de Saúde, entretanto, com o senhor Calma está presidindo junto com o Ricciardo Seferina, nós estamos junto de um grupo, nós pensamos, mas dia nós que tende o time de meio, com o senhor Cornelius, pessoal nós está mira que o senhor Cornelius está fazendo esforço, mas não tinha back in de governo, que me andi, ao está atrás duro, mas eu disse que algum diretor ou chefe de empresa não está chamando. Então, nós estamos da maneira que entra bem mais de lá, de off the world, de ground. Nós sabemos que nós vamos se proteger, maneira que o Cornelius está fazendo um tremendo trabalho. Até agora, nós pedimos uma reunião. Mas a parte de ser, uma reunião com a comissão, a parte de ser, nós pedimos um público. Quando nós pedimos foi a hostos, o DB Pueblo de Corso, que também sucedeu, o Turo de Nanquasi Danho, Boest, somos da vista em Boest, na saúde. Conscientemente. Vamos ver com um rato na parte de pedir reunião, então você está constatando que tempo, um período largo está passando. Quatro armas não conforme lei que o Bolso tem como parlamentar para atender a falta de cumprimento aí. Bom, assim, eu botei conforme artigo 6.4 na mesa e a mim, em outra sociedade, a única coisa que eu vou falar assim, é como fração de MFK, botei a chamar a rua de imprensa, botei informar o povo de lo que você sabe de. Naturalmente, não também estou começando a questionar onde vai a informação, onde documento não a sair, não se sente também com a refineria Corsol e também a NDPT team. Mas não está usual. Tem uma plataforma que nós temos debatido. É grupo de parlamento, não, governo, que está agora sustentando dois parlamentares, não, porque não está se opita, não está aí, a central começa, não está necessário mais debatir de reunião pública, não, está quadra. Que me diz, pode seguir, você verá bobos, pode seguir, manda carta, pode seguir, papia com o presidente de parlamento, mas na final. E tá decidir que tá pondo reunião, se of não, anda, não tá cumprindo com lei, que mene, tá só para se algo que tá contra de lei, mas moralmente, eticamente, sua dignidade como é presidente de parlamento, tá lá que eu pedi desse, já, passou, e tá mostrar, e foi para o povo, que é para o manejar, que tá cumprindo com seu trabalho. Que mene, não tem autoridade para cambiar o tema de reunião, o ponto não, de agenda. Em imagem, sim, eu tenho já uma reunião para nos discutir, para nos conversar, e assim, debater dentro do parlamento, então, para chegar na solução duradoura. É problema, o PBA de presidente de parlamento, junto com o governo, tá, o PBA não como governo, não está em bolinha. Mas nós não temos também, tem parlamentar não de coalição. Não está formando parte do governo, mas não tampouco não está em escolha qual não está sucedendo com o povo. Então, não sabe se não vai ter uma reunião pública, não está pensando com o MFK. Que já tem tanto tempo de experiência acaba, lo vim com moção, então lo raia e ora é um parte de parlamentar de coalição meio. Mas just da aceita e democracia que botim. Bo por só ar o ponor e bion debati,
viviamo di accordo con coalizione, però non necessariamente con il governo da cai. Pa sopra, questa mesa indica in varie occasioni che è ok, non c'è problema. Ma se non posso trovare il lavoro di noi come parlamentari di tra. Bisogna che ho più falta di rispetto. Mi conosce Melerson, ma c'è poco tempo, però mi avviso che una persona come a Sighi, in temporada, che stava in parte di deporte, quindi integro, quindi sa mio, quindi serio, mi non pensa, mi non può comprendere di come è la un gruppo manige e la visa de un corante awe que na febbraio le pone reunião per se nota stroba nos di MFK di sigi pundra febbraio che tempo pues non si basta tempo ta tende caba anto no porta sina con nos ti un pacchetto basico cu ya aqui aya e ta cubi con a basico per ta cubi trucos nos ti un gruppo grande di malesa aqui na corso nos ti cansa nos ti suco nos ti obi problema nos usa ta di un de sei nanda bin nos ti masha opi estranheiro mes cu ti negoci aqui na corso cu nota interessar pa inver tida em infraestrutura para ter bom produto, para não chegar na placa de saúde e outro, mas depois de quanto de nada se danho irreparável na saúde e ainda, então, nada será no estabelecimento 2 dias, depois não abre back. Outro nada será no estabelecimento, nada sair pedir despensa, depois não seguir back. Então, é hora aqui que o povo tem que pensar. A entidade abre back, tudo custa, é ok, quatro é sanção que não ganha, nós temos um ar ou wet. Ando com porasi algo kuné. Lá que nós que, por exemplo, menino Yanni Urman. Tempo me deta menessa, não sabia kuné. Yanni Urman não é nem que menino. Pero naturalmente, te dicen, no, e coqui no por, tu lo especialista comienza a cana de un dirección correcto, va para un fae, pasó Yanni Urman de la puerta. Ando, ese te pone, que es poco nan, que te algo robesco. Como especialista, está solo cana leche, pasó para Yanni Urman no viene a puerta. Ando, e processo che lui è ganaggia anche per lo che ti tratta il prodotto che ti caduca. Ora con il sacco tre porti in controllo, non solamente di Cornelius, ma sostengo Cornelius me stesso. E ora, se c'è qualcosa che tu cambia, cambia, sostenere il signor Cornelius, ma il signor Cornelius anche da se subesse, per non sacco tre cortine che ti metti per dentro sopra negozi che ti sento in campagna, di partito che ti in coalizione, che ti attende, a me che è problema. Non sa mire nel momento che non sa papi di stiruire il banco contrari, non sa mire ora papia di glass na scur con negoci nanco ta bisa nanta perde placa ta bisa nanki non son che coi e nessa nanta sali bringa pa sopra ta partido nan off ta negoci nanco in case ando no porta sina parlamento ta imparcial independiente no stinguas nostra bo ta era gewita e nere Melerson nota un persona arriba su mes e ta un parlamentario mes un cos con sturso bra 20 e ta rigi e reunione con nos tin, e ta presidia reunione con nos tin, e tingu cumpli cu su trabou, pa de un futuro, ora e ba, bai, su nieto nangu, su bisa nieto, asa su casa e su familia po bisa. E ta bata un bon parlamentare, lo che nostra bisa, te au di farumetri, la ganosta franco, la ganosta franco, o ende integro, cu ta hasi su trabou, na bienestar, di apoio di corso au sin uac, e partido politico, cu eta forma parte di gi. Signora, ta bata un pari bia, minister, di salute. Exato. Se non escucha è parte di e controlla non no sta tin. Quando uno non sta in controllo, a mostra chi non no sta come. Signora, mira parte di risultato, a constate o è sanciona o correttamente te sancionan ta nettamente ribese nos che debati non sa mira un gruppo grande di ende subicaia nan a baina establecimento nan ende nan a salir di despensa però non so mira te ah e kiko te sancion mentre che te un sancion di 250 florin mas of 1000 florin e me sta algo forte anto pa e ora ende nan quel curpa anto pedi 1 milion florin of mas pa sobra ta di salud ende nostra papia nos ti ende nan tur dia dia de dia fo tas pulnir nós temos um grupo grande de gente com tá câncer paciente nós temos mil e uma lesa nós temos um diabético nós vamos constatar até com ainda de uma natureza lesa na itabim per ora boa água não sabe com carne corada três mil e um problema para gente per tá carne não nos amira com a caduca a doente não nos sabe mio tá cambia etiqueta tá põe outro fecha doente na ita sali em liso de essa aqui nos amira até com a hiera com Albertina Amsterdam não a constatar o pijaca, o piraton, nascer estabelecimento, não me diz seguro que não tem um sancho. O grande, que mende, no portocina de Albertina, Amsterdã. Correctamente. O pijaca com o piraton. Correto. Ando aqui conosco,
tá guarda para nós fazer nosso exercício. Agora que a mim como para aconselhar mil e ende, tem uma temporada de carnaval também. Tem uma temporada de 4 de fevereiro, dia de São Valentino. Agora, opina que vai com o amor num restaurante, vai comer, outro num carnaval que é grill. Agora que você não entende? O aco bom que você come, o aco bom que você bebe, o aco botinho, dois tomates, demogurei caco, com cambra, corta não, ando bebe, vou shake numa, o anturato para sobrar bonossá, aquilo que você come, está saludável para a sua saúde. O que passa? Negócio de anturato, não tem problema, não tem nenhum, não que gasta sem mais, para sobrar, compra comida, ando bota compra uma lesa também, com ele. Incrível. Confiança. Então, confiança que você dona, ando não sabe isso, larga nos bini com ele nenhum. Promego no 9 de fevereiro, quando chega para debater, para a ministra me atender, entrando tal fecha, tal coisa, só de sanção aqui a tomar lugar, para ainda não divertir sanamente de carnaval, vai com uma pareja, caminha na que come tranquilamente de restaurante, ou não tem um avião, supostamente, bem come na Holanda, ou na América, que tem mais controle. Para como eu vim para ter controle, também eu sou um jack. Então, Cornelas, nós temos água para nos cuidar. Nós temos que cuidar melhor Cornelas, então esse é nosso querido NG, para assinar e arranhar. Tudo é tudo que está necessário, de um time também para trago, né? Para sobrar empossar e papia. Está amante na área, está. Eu tenho quase isso trabalho. Correto. Para o mais um bairro, tem pergunta. Mais um bairro, boa tarde. Boa tarde, quanto vai, Matilda? Um bairro de cena. Cabeça arriba aqui. Assim é que me dá. Cabeça arriba. Sim. Cariflex, nós temos contato todo mundo, você. Boa tarde, senhora. Boa tarde, senhora. Danke, senhora. Amém, danke. Me pergunta, tá? Como pensão parlamentário, que composição como parlamentário que nem regámela junto por assim a tur é comerciante não com da burla de pueblo para se ganhar na nossa luz. Subi, extras e put mais alto para não ter em conta com saúde e renda da promenoga. Pois não pediu-me esse regâmelo junto desse PCT o renda não aqui. Se não atende na pol, não tem que atender com os traços mais pesados, né? Não será dois, três dias, pelo turno não concurso, para ter em conta o saúde do povo aqui. Mas sobre isso, não atuar, então não estou a cair, pode maleça não, com nenhum doutor não também compreender, está de conosco, né? E começar com a e ter feito a minha pergunta, Dani. Bom, houve bom ponto. Na minha mês, há para pedir em parlamento, na mais com três ocasiões, mas pedi tudo é parlamentário, não, para, aunque não seja de coalição e oposição, uma única vez junto, para não sair foi de problema não, com o país. Tem. Não somente deve parte de produto, não, com a vence, mas também, entre outras, refineria, isla e outro problema não, que nós temos. Na várias ocasiões, em parlamento, seguro, e há aqui, com uma oportunidade de papia, uma terceira adiante, mas papia também, com tanto rei nos calmas, e também Gisette Seferina, que forma parte da comissão de saúde que nós temos, para ver se a gente entende. Quando a gente está comendo comida, não abo. Of nós 21 tá pensa que nós temos comer outro caminho, né? Acorda bom, nós uma, nós nieto, nós família, não também tá se uso de infraestrutura aqui, bem uniforça na bem-estar de totalidade. E dem parlamento, nós temos mesmo um coisa. Ora, bota ninguém para sobrar, bota não tem conta com o grupito de governo e boa coalição, bota se bom mesmo país, daí, para sobrar, boa uma, boa família, não também tá comer algo que não tá quadra. Na final, nós temos, atende, não porta sina, que bota ser um estabelecimento um dos dias, depois você está abrindo, quando não está duna, em todo caso, remarque aqui com a sua saúde. Até nós vamos assim, né, Leo? Como você tem restaurante, não tem um ISO certificado. Agora você vai no restaurante, você mira que tem algo ponendo em lugar, e você diz, aqui me pode comer, aqui está velho. Então, agora você vai começar a eliminar o grupo com notas, e ele é bom para não também que ela chega. Primeiro processo, ei, nosso papel também de VBC.
Mas você está representando diferentes negócios. Como você sinta com o grupo A para explicar o que está a intenção? Foral, tem um grupo grande, de, entre outros, chinês. Não. Que, não está vendendo algo, mas foi de restaurante, bom mês, mira, que na mesa não está comendo. Que não está pensando, boa palavra, que é louco, para comprar esse caminho, não está saludável, bom, mira, que minha mesa não está comendo. Mas não está seguindo compra. Um, não está stop e compra. Não está igual que sinal que o chinês está mandando, porque está com outro negócio, está vendendo outro negócio. Então, na final, nós vamos começar do naqueo. O PBA, não ultrapassa também. O senhor Cornelius sabe se, agora que está a controlar, ele está pensando aqui, senhor Cornelius, lá com a minha e me comina, ando para controlar. Que é incrível, mas é verdade. Falta de informação. Falta de informação. Então, não se me siga com o caminho, ele tem que compreender que está me rebeca, é o que está passando, que é aqui dentro, sua saúde. Então, mais lhe é possível, pode me receber com um sanção, que pode me saber, tem estabelecimento, será, ora que a gente paga e buta, então, agora eu vou estar bem. Então, não sabe, não aprende, está perto do trabalho. Então, agora, esta zona difícil, não está usando a terminologia e palavra e negócio abrindo. Então, agora você pensa, não. Tanto, o grupo de negócio da trapa, eu vou estar com o peligro. Que menos a ser estabelecimento, não está pondo, eu vou estar pagando a renda e máscara que não está atrás, para poder direita e infraestrutura, e ainda não palavra e perto do trabalho. Então, agora eu vou estar criando um balanço. Se não, vou estar querendo ganhar, porque a pessoa não começa a saber melhor, está dando ainda um produto de mala fé. Correto. Agora, terá a vontade. Vontade. Pero que pasa, no ha cambiado. Entonces, ahora en lo cual el señor se da a otro portal, a través de delante, a sugerirnos a tal cambiado. Si no ha administrado lo cual el señor Constancia a través de cuatro años atrás, entonces nos va mucho más delante que ahora aquí. No hay sucio a que me quede por delante. Não tem muito profissional com a pele por de consol, mas não é a roupa ou mais abrigada. Mesmo não com a suja, vem e se deixou aí. Com outra vez, tá? Nossa cor e com nada. Não estou andando na consol. Para bem para outro país, maneira poder o que foi com quem. A tua alma, nossa senhora, a festa de anéis, a tua alma de vida. A quadra, e tá netamente nós tem na GGD para vector controller. A dona da batalha chega na idade. Qual que é o nome da? Botim Menero Overman, botim Menero George. É função. Vector controller. Tá, ainda não com a estúdia, com o saque que está entra bom para o que está a controle. Então, na idade de pensão a chega, então, uma verlenga e processo para não querer um tique mais, então, para nos criar algo novo, o trabalho, seguramente, país a for para estudar, ou é docente, não está bem, cursou, bem durando, não tem que, não se me serviço, lamentavelmente, agora, como vai, verdade, tanto o menino George, o menino Overman, não vai entrar na St. Martin, só aqui não é assim, não, então, por ter a FDL de vector controller, ainda que falta algum expertício. A parte de ESA, botin e também a parte de inspeção de Vomil, que abine um teore, botin a inspeção geral, que a minha mestre abine com o inspector, não passe e trabalho. Então, na final de todo o processo, bota tem que chegar na melhor bastante, não que botin ribacaia com algum, não bota saca passe vector controller, mas a parte de ESA, botin controle mais. Mas o controle não somente de um supermercado, não. Botin, por exemplo, fruta com verdura, não. Está chega. Botin doana também que botin controlar, carne, não, que está dentro. Botin barco, não, que tem quase controle. Botin morto, não, que está bem corçado. Que vem de mil e um coisas, o grupo aqui está batalhando com a hora aqui, tem
entidade que a gente não tem tudo expertise, não está para espantar ainda, mas mais bem para o ar, conjunto com o IE para vir uma solução, mas agora aqui está stake proof control, então ainda está ajudando para isso. Correto, nós estamos bem para a parte publicitária, a Miquel Laga passou amanhã um par de apps que Miquel Laga, quando pergunta na grade, que sempre vai mais diferente, assim, agora que o ministro atual também, Suzana Camilo, pergunta, a senhora Jacinta está onde track o hospital novo. O seu hospital novo. Aparentemente, de 2019, na MEI, após a abertura. Não, de dezembro. Dezembro de 2019? Não. Moda que não se compreende, está mais leu. Se você vai para o processo de hospital, você vai para o NTC de lá, o único coisa que vai para a localidade não é presa, vira 12 mil mais caro. 12 mil mais caro. Para o meu, como a Bama, bisa, nós estamos mara, é desenho, nós estamos mara, é pessoa que tem quase trabalho, para garantizar que também é um hospital. Ando era o único coisa que por acá, mas agora o senhor White me avisa, para vir a ministra, me se vai outra banda. Onde esse chão descabia. Pero já, não havia de acordo com isso, não, não se tinha hospital acaba, não tinha chave de hospital. Lo que passa agora, o hospital agora está mais caro, é verlengue, não tinha problema, tanto na MEI, e infraestrutura está clara, então é aparato, não está ubicado em dia, na dezembro de 2018, se não tem nenhum outro vertraje mais, entende? Não, mas está abrindo. Bom, você está abrindo. Não, plano de abrir. Não, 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 não. Plano de abrir. Não, plano de abrir. Meio hora. Sim, meio hora. E infraestrutura. Lota clapa, vou tirar vista, então é aparato na tabina de dezembro, modo como compreender. E a chota, conosco tem um hospital acaba, pera uma bisa, tu renda da corda, mas de uma benefício e duda, mas subir o trailer na outra banda, uma bisa, para nós ter um hospital. Então, é nosso suor para. E pergunta, como está lança, para ora nós vim bem, me entende, se acabou, senhor. A Jacinta, quanto sem a mim? E amanhã eu vou, agora eu vou dormir no hospital, não me paga. Claro. Passou um hospital, quase 500 milhões para ir no hospital. Vamos para um corte comercial. Então, tu me paga bem. 2019, nós vamos pagar 70%. Alô, é na porta da Lubidá, né? Esse escroof, back to cost para não comer. 2019, nós vamos pagar back. É parte de offshore. 2019, nós temos que pagar bem o land de 70% que ela paga na bono, na cultura, para nós durante 2010. A de 2019, a refineria, seu contrato acaba. Agora, nós que entendem, quando você tem a mim, manhã, a chumpe, tu não vai pagar para durante o hospital novo. Vamos para o corte comercial, isso vem bem, que é parte final.